Yeah. Oh yeah. Bem dentro do cemitério. Família. Parentes. Amigo. Todo mundo a chorar. Os coveiros com caixão pronto ao buraco. Ai, o padre celebrava a sua última missa. E todo mundo prestava atenção no que o padre dizia. E sem as pessoas darem conta, o caixão começou a abrir. De repente o caixão está aberto e o cadáver está em pé. Começou a tirar a sua roupa e ficou todo nu em piloto. Subiu para uma campa muito alta e disse: desculpa incomodar a vossa cerimónia, mas eu quero falar com o diabo. Eu quero falar com o demônio. Por último, padre morreu, missa acabou. Uns tropeçavam e caíam. Agora a costelinha. Agora a costelinha sobe. É mesmo assim, costelinha para subir. Vai morrer gente, vai faltar sal, vai faltar luz, vai faltar água. Hoje todo mundo em pé, amanhã todo sentado. Ainda bem que já morreu, vou esperar tocar o sino pra depois já enterrar. Na madrugada eu apareço, uma pai e um picareta. Vou cavar até surgir, o puro cadáver mel. É mel, e depois na missa dele, vou calçar só pato dele. Vou vestir a calça dele, vou cantar a dama dele. Vou falar como eu falava e todo mundo vai dizer: ela ainda não morreu, não morreu, ela ainda não morreu. A maior bandeira foi quando o homem paquerava a mulher do defunto e peidou. Um coveiro flipado. Hoje todo mundo em pé, amanhã todo sentado. Ainda bem que já morreu, vou esperar tocar o sino pra depois já enterrar. Na madrugada eu apareço, uma pai e um picareta. Vou cavar até surgir, o puro cadáver mel. É mel, e depois na missa dele, vou calçar só pato dele. Vou vestir a calça dele, vou cantar a dama dele. Vou falar como eu falava e todo mundo vai dizer: ela ainda Maui Gang Music.